Som do Céu, tudo bem? Eu vim aqui gravar esse vídeo aqui agradecendo a cada um de vocês por estarem participando desse projeto juntos e desse ministério também. Eu peço que Deus abençoe cada um de vocês e que vocês continuem juntos, unidos nessa causa aí. A causa é a seguinte: não é só cantar por cantar, porque isso aí qualquer pessoa pode fazer. Não, vocês são convidados a fazer mais do que isso. A gente não ensaiou só para isso. Cada música dessa aí tem um rolê especial. Cada música dessa fala de um Deus que está acima de todos e de tudo. Então eu peço a vocês que vivam o que vocês estão cantando. Não é fácil, não é assim, não é uma simples coisa. Mas eu peço a vocês que vocês sintam isso aí de coração. Eu peço a vocês que vocês tenham esse desejo diariamente.